Olá pessoal, tudo bom? Hoje nós vamos falar sobre essa obra aqui, a obra Dom Casmurro, escrita pelo grande escritor Machado de Assis. Machado de Assis, ele nasceu em 1839 e ele veio a falecer em 1908, tá? Ele publicou a obra Dom Casmurro em 1899, então já faz um bom tempinho, né? Que Machado de Assis publicou a obra Dom Casmurro, né, já faz mais de 100 anos, né, que Machado de Assis publicou a obra Dom Casmurro. Essa obra é uma obra que ela pode ser lida sob vários aspectos, diferentes tipos de aspectos. E eu vou tratar de alguns desses aspectos, né. Essa obra ela cria aquela famosa pergunta, né, literária: será que a Capitolina, né, chamada de Capitu, ou Dona Capitu, enfim, será que ela traiu mesmo o Bentinho, que é o Dom Casmurro, né? Ou será que não? Então, vamos discutir essa obra em mais detalhes. Alguns personagens dessa obra são Dona Glória, que é a mãe do Bentinho, né? O Bentinho, para quem não sabe, é o Dom Casmurro, né? É o mesmo Dom Casmurro. Dona Glória é a mãe do Bentinho. O tio Cosme é o irmão da Dona Glória, né, e ele é advogado, inclusive. O José Dias é um falso médico que entrou nas terras do Dom Casmurro e nas terras da família do Dom Casmurro, curou algumas pessoas lá, mas mais tarde ele mesmo disse, né, que ele só havia curado aquelas pessoas por milagre, porque ele não era nem médico, ele só fez de conta que ele era médico. As pessoas tinham dado para ele residência naquele local, né, em troca do trabalho dele de médico, mas no fim ele disse que não era médico, na verdade, que ele só tinha feito de conta e tinha acertado, né, dado o acaso dele acertar, dele ter curado algumas pessoas. Mas só que, como ele era uma pessoa agradável, uma pessoa bacana de se ter por perto, ele acabou ficando. Ele acabou permanecendo no local. Tem também o José Dias. O José Dias, né, como eu já disse, é o falso médico. Tem a prima Justina. A prima Justina é a prima do Bentinho. Muitas vezes ela se comporta como uma espécie de irmã do Bentinho, como se fosse uma espécie de irmã, aquela irmã assim que fica pegando o tempo todo no pé do Bentinho, né? Tem também o Marcolini. Marcolini, ele é um velho tenor italiano, né, que ele vai falar da teoria dele sobre a criação do mundo, que eu vou discutir depois, tá? Tem o Pádua, que é o pai da Capitu, é o pai da Capitolina, né? Tem também a Dona Fortunata, que é a mãe da Capitu, da Capitolina. E depois, né, temos também a Capitu, a Capitolina, que é o grande amor da vida do Bentinho. E temos também o Bentinho, né, que seria o Dom Casmurro. Digno de nota que a palavra Capitu, né, se tu pega na língua latina, ela pode muito bem ter a sua origem na palavra capital, né, ou na palavra capite, ou caput. Caput, para quem não sabe, significa cabeça. Por quê? Porque a Capitu, ela não saía da cabeça do Dom Casmurro. Ele era apaixonado por ela, desde que os dois eram muito novos, né? Os dois se apaixonaram cedo, né? Então, como ela não saía da cabeça dele, ela era a Capitu, né? Aquela que habita na cabeça dele. Bentinho, ele era chamado de Bentinho porque a palavra bento significa abençoado, né? Então, ele era uma pessoa abençoada, seria nesse sentido. Não sei até que ponto os nomes foram escolhidos devido à questão dos significados deles. Talvez eles tenham sido escolhidos por acaso, talvez não. Mais um mistério da obra Dom Casmurro. Dom Casmurro, que seria o Bentinho, ele recebeu esse nome porque certa vez ele estava dentro de uma espécie de ônibus da época, uma espécie de bonde na época. E ele estava sentado do lado de outros passageiros, estava ali numa boa, né? De repente, um amigo dele começou a declamar poemas, né? E ele fez de conta que ele estava ouvindo, mas na verdade ele não estava ouvindo, ele só estava fazendo de conta. E ele pegou meio no sono uma hora, começou a olhar para baixo, enfim, envolvido em si mesmo. O que que aconteceu? O amigo dele se irritou tanto
que acabou chamando ele de Dom Casmurro, né? Casmurro no sentido de uma pessoa introspectiva em excesso, é, né? Uma pessoa que é muito introspectiva, que não se comunica com os outros, que não sente a necessidade de interagir com ninguém, uma pessoa que não se importa com o que os outros pensam, com o que os outros sentem, enfim, nesse sentido. E o dom, né, é para dar um ar de dignidade, né, uma espécie de ironia, né, para dar uma espécie de dignidade para ele, dizer, ó, você é um Dom Casmurro, né, você não é apenas um Casmurro, mas você também é um Dom Casmurro. Então é uma brincadeira irônica aqui desse texto machadiano, né? Então é muito interessante, alguns aspectos muito interessantes que eu gostaria de começar desde agora, falando sobre esse livro, é o seguinte, ó. O Dom, a obra Dom Casmurro, dentro do texto, né, ele é um conjunto de. Ele é como se fosse um diário, tá, escrito pelo Dom Casmurro, depois que o Dom Casmurro já tinha 50 anos de idade, tá certo? Então, se alguém por acaso nunca leu essa obra, eu sugiro, é uma sugestão minha, tá? Uma sugestão de leitura minha, que você leia essa obra imaginando uma pessoa, né, de uma certa idade, relembrando os velhos tempos, né? O Dom Casmurro atual, né, que estava escrevendo isso daqui é como se fosse o diário dele, tá? O Dom Casmurro atual, que estava escrevendo tudo que está escrito aqui, ele tinha se tornado um homem de uma certa idade já, tá? Naquela época, 50 anos de idade é o equivalente ao que para nós seria uma idade muito grande, tá? Algo muito, né, uma pessoa muito velha, porque na época as pessoas não viviam tanto tempo, então 50 anos de idade já era considerada uma idade bem avançada, né, 50, 60 por aí. O Dom Casmurro, ele tinha mais de 50 anos de idade quando ele resolveu escrever as suas memórias, né, resolveu escrever o seu diário. Então tudo que tu tem aqui são as memórias de um homem solitário, né, velho, e que começa a relembrar os velhos tempos, assim, aqueles momentos, né? Por exemplo, conta-se, né, o próprio Dom Casmurro, ele escreve que ele era uma pessoa tão saudosista, mas tão saudosista, que ele mandou reformar a casa dele para que ela se tornasse parecida com a casa em que ele morou durante anos. Entendeu? Tem mais esse detalhe. Então ele era uma pessoa saudosista, ele tinha saudade de cada minuto da vida passada, tinha saudade de cada momento, de cada pequeno momento da vida dele. Então, algumas cenas, quando você passa a entender sob essa perspectiva, quando tu lê a obra Dom Casmurro, não como um fato que está acontecendo no presente momento, mas sim como um fato que já aconteceu e que o indivíduo que está se lembrando de tudo isso, ele já perdeu todas aquelas pessoas, todas elas já morreram, e ele está relembrando com saudades e com lágrimas nos olhos. Tem uma parte do texto que o Dom Casmurro chega a dizer que quando ele pensou naquilo ali, uma lágrima saiu dos olhos dele. Então é o típico diário de um homem, né, que já viveu bastante e que começa a relembrar os amigos de infância, os velhos tempos, enfim. Ou seja, ele mandou reformar a casa dele, né, a casa de Engenho Novo. O nome do lugar em que ele mora atualmente é Engenho Novo. E ele mandou reformar ela para que ela ficasse parecida com a casa de Mata Cavalos, que era a casa em que ele passou a infância dele. O pai de Bentinho morreu quando ele ainda era novo. A mãe de Bentinho fez uma promessa, dizendo que se aquele filho sobrevivesse e nascesse direitinho e vivesse, ela ia fazer com que ele se tornasse um padre quando ele chegasse na idade adulta. Acontece que o Bentinho nasceu com saúde, tranquilamente, e ela resolveu cumprir com essa promessa. A mãe, a dona Glória, ela fazia com que até os brinquedos, né, do Bentinho estivessem relacionados com a igreja. Então ela queria que de fato ele virasse um padre. O Bentinho, né, ele era vizinho de uma menina chamada, de uma moça, né, chamada Capitu, Capitolina. A Capitu, ela era filha da dona Fortunata, né, e do Pádua. E esse casalzinho, né, morava, né, os dois casais, assim, a família do Bentinho, mais o casalzinho esse, eles moravam lado a lado, né, eles eram vizinhos.
E as duas crianças, o Bentinho e a Capitu, se criaram desde pequenos brincando junto, né? Um pulando o muro para falar com o outro, brincadeirinhas. Os dois brincavam de igreja de vez em quando, né? Fingindo, um fingindo que era padre, o outro fingindo que era o assistente do padre. Enfim, era aquela brincadeira pura de criança mesmo. O que acontece é que em determinado momento os dois começam a crescer e os dois meio que se apaixonam um pelo outro, né? E eles se apaixonam, eles descobrem que eles estão apaixonados exatamente no momento em que a promessa da mãe deveria de se cumprir e ele deveria de ser enviado para o seminário para se tornar um padre, né? Ele se desespera, porque agora ele estava verdadeiramente apaixonado por Capitu, ela agora morava no coração e na mente dele. Ele persuade, ou tenta persuadir pelo menos, o José Dias, que era o agregado, ele chama várias vezes o José Dias de agregado. O José Dias era aquele falso médico, né, que acabou se agregando à família em virtude da personalidade dele ser uma personalidade bondosa, amiga, enfim. E ele tentou persuadir o José Dias a que o José Dias, por sua vez, persuadisse a mãe do Bentinho a que ela não enviasse ele para o seminário, a que ela fizesse dele um advogado, fizesse ele estudar direito em alguma universidade, mas não torná-lo padre. É interessante que nesse momento a mãe se mostra inflexível, ela de fato envia ele para o seminário. Mas há uma cena muito importante, e essa cena é uma das mais importantes do texto, que eu gostaria de mostrar para vocês agora. Essa talvez seja a parte mais importante para a gente entender algumas coisas sobre se de fato a Capitu traiu o Bentinho ou não. Olha só, quando eles eram mais novos, isso na época em que o Bentinho já estava no seminário, tá? No chamado Seminário José Dias. O que aconteceu foi o seguinte, que a Capitu, né, ela andava olhando para um jovem, né, que andava a cavalo, né, diante da rua dela. O Bentinho ficou sabendo e ficou com raiva disso e foi tirar satisfações com a Capitu. A Capitu disse que não nem poderia haver nada entre ela e o indivíduo esse que andava a cavalo na rua, porque o jovem esse que andava a cavalo na rua, ele iria se casar em breve, tá? Então nem poderia haver nada entre os dois. Mas a Capitu mandou o Bentinho fazer uma promessa. Olha só, eu vou ler alguns trechos para vocês entenderem. Ó. Confessou-me que não conhecia o rapaz, senão como os outros que ali passavam as tardes a cavalo ou a pé. Se olhou para ele, era prova exatamente de não haver nada entre ambos, porque se houvesse, era natural que ela dissimulasse. E que poderia haver se ele vai casar? Concluiu ela. Vai casar? Disse eu. Ia casar. Disse-me com quem? Com uma moça da Rua dos Borbonos. Esta razão quadrou-me mais que tudo, e ela o sentiu no meu gesto, nem por isso deixou de dizer que, para evitar nova equivocação, deixaria de ir à janela. Não lhe peço isto. Consentiu em retirar a promessa, mas fez outra, e foi que, à primeira suspeita da minha parte, tudo estaria dissolvido entre nós. Aceitei a ameaça e jurei que nunca haveria de cumprir. Era a primeira suspeita e a última. Ou seja, a Capitu e o Bentinho fizeram uma promessa entre ambos, de que se por acaso algum dia os dois, qualquer um dos dois, inventasse de suspeitar que o outro estava traindo, então o relacionamento dos dois chegaria ao fim. Imediatamente, imediatamente. Veja, no texto de Machado, no texto machadiano, nós devemos entender algumas coisas. É um mistério se a obra Dom Casmurro, ela é uma obra do romantismo ou do realismo. Dizem as teorias literárias e os livros que tratam sobre esse assunto que a obra Dom Casmurro pertence ao realismo. Todavia, não podemos nos esquecer também que é mistério entre os estudiosos de literatura que a obra Dom Casmurro ela possui características do romantismo também. Apesar de ser uma obra do realismo, ela tem vários elementos do romantismo. Acontece que o romantismo, para o romantismo, um casal
É considerado de fato um casal quando existe amor entre eles e quando não há dúvidas um em relação ao outro. Ou seja, quando um não tem dúvidas da fidelidade do outro. A partir da hora em que um tem dúvidas da fidelidade do outro, já não é mais considerado um casal dentro do romantismo. E dentro do romantismo também, digno de nota, é que o casamento no papel é considerado nada. Mesmo que tenha sido feito na igreja, mesmo que tenha sido feito por um sacerdote, mesmo que tenha sido feito no civil, suponhamos, enfim, o casamento destituído de amor e destituído de confiança mútua, dentro do romantismo literário, é considerado como nada. É como se fossem duas pessoas solteiras casadas apenas no papel, vivendo como irmãos. Então, por exemplo, na obra O Sofrimento do Jovem Werther, tu tem exatamente isso. O Sofrimento do Jovem Werther é a obra máxima do romantismo alemão. Dentro dessa obra romântica, o jovem Werther, né, ele está apaixonado pela Carlota, a Carlota se casa com Alberto, e o jovem Werther faz amizade com Alberto para ficar mais próximo da Carlota, a mulher que ele ama. Então, não importa se ela é casada ou não, entendeu? O que importa é que ele ama ela, ela ama ele de alguma maneira. Então é só isso que importa. Independente dela ser casada no papel com outro homem, para o romantismo é como se ela fosse co quase que casada com o jovem Werther. No caso da Capitu e do Bentinho, enquanto houvesse confiança mútua entre a Capitu e o Bentinho, enquanto os dois confiassem um no outro, enquanto os dois se amassem de verdade, eles estariam casados, independente de já serem casados no papel ou não. Tá? Mas, a partir da hora em que houvesse uma dúvida da fidelidade em relação a um ou em relação a outro, mesmo já estando casados no papel, aquele relacionamento, à luz do romantismo, já não significaria mais absolutamente nada. Quando a Capitu e o Bentinho fizeram essa promessa um para o outro, quando eram novos, eles fizeram isso de maneira séria. Eles disseram: a partir do dia em que eu duvidar de você, ou você duvidar de mim, da minha fidelidade, e eu duvidar da sua fidelidade, o nosso relacionamento chegou ao fim. Tá? Então, a partir daquele momento, mesmo que se mantivessem casados no papel, ainda assim era como se os dois fossem solteiros, né? Como se fossem dois irmãos vivendo junto, ou algo do tipo. Quando o Bentinho várias vezes ao longo do texto ele se manifesta como sendo uma pessoa bastante assim ciumenta, entendeu? Quando o Bentinho ele saiu do seminário, conseguiu sair do seminário e a estratégia dele de sair do seminário foi pedindo para que a mãe, né, a pagasse um outro jovem para se tornar seminarista, ou seja, bancasse, né, o seminário de outro jovem para que ele se tornasse padre no lugar de Bentinho, algo que era totalmente possível na época de ser feito, de uma mulher, né, colocar outro indivíduo, outro jovem, dentro de um seminário e ela custear as despesas dele, né, em troca do filho. Aí o filho não frequentaria o seminário, né, e aí o filho não se tornaria padre. Quem se tornaria padre seria esse jovem que entrou no lugar do filho. Isso foi o que aconteceu. Foi o que Bentinho e a mãe dele, a Dona Glória, fizeram. O Bentinho passou a estudar direito, né, se tornou advogado. O Bentinho se casou com a Capitu. Enquanto isso, o Escobar, que foi o colega que mais, assim, foi o colega mais amado, digamos assim, por Bentinho dentro do seminário, né, os dois se amavam, os dois se gostavam muito, eram tri-amigos um do outro, né. O Escobar, mais tarde, ele se casa com uma ex-colega da Capitu, né? O nome da menina era Sancha, né? O Escobar, já adulto, se casa com a Sancha e o Bentinho se casa com a Capitu. Então, o Bentinho, que era o melhor amigo do Escobar, agora via, né, o seu melhor amigo casado com a amiga da sua esposa, né? Então, quer dizer, era uma coisa fantástica a relação daqueles dois casais, né? A vivência entre os dois. Tem uma cena em que a Sancha, ela aperta a mão do Bentinho de uma maneira sensual, né? E o Bentinho, ele diz que ele sentiu o sangue dele fervendo, né? De sensualidade. Então, quer dizer, não era só a Capitu que traía o Bentinho. O Bentinho, de alguma maneira, de vez em quando, ele também se sentia tentado
a cometer algum tipo de traição. É digno de nota também que quando Bentinho ele era mais novo, né, ele tinha um amiguinho chamado Manduca. Manduca tinha lepra, né, e ficava escondido da sociedade dentro de um casarão. Mais tarde o Manduca morre, né, por causa da lepra. Segundo o texto, a lepra devorou várias partes do corpo do Manduca e aí o Manduca morreu. E as cartas que o Manduca e o Bentinho escreviam para o outro tinha a ver com a Rússia, né? Tinha a ver com as guerras que estavam acontecendo na Rússia, tinha a ver com política. Então o Bentinho ele confessa que talvez aquelas cartas que ele enviou tivessem dado um ar de importância e de vida para o pobre Manduca, né? Então o Bentinho ele era uma pessoa de bom coração. O capítulo 118 da obra aparece a Sancha, a esposa do Escobar, apertando a mão do Bentinho de uma forma sensual. Olha só o que que o texto diz. Quando saímos, tornei a falar com os olhos a dona da casa. A mão dela, no caso era a mão da Sancha, a mão dela apertou muito a minha e demorou-se mais que de costume. A modéstia pedia então, como agora, que eu visse naquele gesto de Sancha uma sanção ao projeto do marido e um agradecimento. Assim devia ser, mas o fluido particular que me correu todo o corpo desviou de mim a conclusão que deixo escrita. Senti ainda os dedos de Sancha entre os meus apertando uns aos outros. Foi um instante de vertigem e de pecado. Passou depressa no relógio do tempo. Quando cheguei o relógio ao ouvido, trabalhavam só os minutos da virtude e da razão. Uma senhora deliciosíssima, concluiu José Dias em um discurso que vinha fazendo. Deliciosíssima, repeti com algum ardor que ponderei logo, emendando-me. Realmente, uma bela noite. Como devem ser todas as daquela casa, continuou o agregado. Cá fora, não. Cá fora o mar está zangado. Escute. Os instantes do diabo intercalavam-se nos minutos de Deus, e o relógio foi assim marcando alternativamente a minha perdição e a minha salvação. José Dias despediu-se de nós à porta. Então, quer dizer, tem esse momento também do Bentinho. O Bentinho ele não era tão inocente quanto ele quer mostrar para nós. Tem umas partes dele em que ele também, né, algumas moças também se atiravam pro lado dele, né, segundo ele mesmo conta no texto. Então, quer dizer, o digno de nota que pode ser uma prova de que de fato Bentinho foi traído pela Capitu, né, é o nome do Escobar. Olha só o nome completo do Escobar. Ezequiel de Souza Escobar. Ezequiel de Souza Escobar. Qual era o nome do filho que a Capitu supostamente teve com Bentinho? Ezequiel. O mesmo nome do Escobar. Então, o nome do Escobar não era Escobar. Escobar, na verdade, era o sobrenome. O nome do Escobar era Ezequiel. E o nome do filho da Capitu era Ezequiel, que ela supostamente teve com Bentinho, mas que talvez ela não teve com Bentinho, e sim como fruto de uma traição dela com Escobar, o melhor amigo do Bentinho. É digno de nota também que o Bentinho, durante muito tempo, ele e a Capitu tentaram ter filhos e não conseguiram, depois de já casados. Mas a Capitu, depois que o Escobar começou a aparecer na casa da Capitu, não demorou muito, ela já estava grávida. Então, isso sugere uma traição da parte da Capitu. Uma outra coisa que a gente tem que ressaltar aqui também é o discurso, né, que a Capitu faz quando ela descobre, né, que o Bentinho está desconfiado dela, né? Ela não fala como uma mulher inocente, desesperada. Do tipo, ah, né, o que que houve? Por que que ele está agindo assim? Não, ela fala como de alguém que de fato, sabe, ela não tem nenhum tipo de sentimento por ele. Ela não esboça nenhum tipo de, nenhuma reação, entendeu? É quase como se ela estivesse dizendo, é, de fato eu fiz isso, entendeu? Eu vou ler um trecho, né? Eu vou ler um trecho para vocês entenderem o que que eu estou dizendo aqui. Olha só, olha só. A Capitu disse: só se pode explicar tal injúria depois que o Bentinho confessou para ela que ele acreditava que ela tinha traído, né? Só se pode explicar tal injúria pela convicção sincera. Entretanto, você,
que era tão cioso dos menores gestos, nunca revelou a menor sombra de desconfiança. Que é que lhe deu tal ideia? Diga, continuou, vendo que eu não respondia nada. Diga tudo, depois do que ouvi, posso ouvir o resto, não pode ser muito. Que é que lhe deu agora tal convicção? Anda, Bentinho, fala, fala, despeça-me daqui, mas diga tudo primeiro. Há coisas que se não dizem, respondeu Bentinho. Que se não dizem só metade, disse a Capitu. Mas, já que disse metade, diga tudo. Tinha-se sentado numa cadeira ao pé da mesa. Podia estar um tanto confusa. O porte não era de acusada. Pedi-lhe ainda uma vez que não teimasse. Não, Bentinho. Ou conte o resto para que eu me defenda, se você acha que tenho defesa, ou peço-lhe desde já a nossa separação. Não posso mais. A separação é coisa decidida, redarguiu Bentinho, pegando-lhe na proposta. Era melhor que a fizéssemos por meias palavras ou em silêncio. Cada um iria com a sua ferida. Uma vez, porém, que a senhora insiste, aqui vai o que lhe posso dizer, e é tudo. Não disse tudo, mas pude aludir aos amores de Escobar sem proferir-lhe um nome. Capitu não pôde deixar de rir, de um riso que eu sinto não poder transcrever aqui. Depois, em um tom juntamente irônico e melancólico, pois até os defuntos, nem os mortos escapam aos teus ciúmes. Consertou a capinha e ergueu-se. Suspirou, creio que suspirou, enquanto eu, que não pedi outra coisa mais que a plena justificação dela, disse-lhe não sei que palavras adequadas a este fim. Capitu olhou para mim com desdém e murmurou: sei a razão disso. É a casualidade da semelhança. A vontade de Deus explicará tudo. Ri? É natural. Apesar do seminário não acredita em Deus, eu creio. Mas não falemos nisso, não nos fica bem dizer mais nada. E aí? Isso são palavras de uma mulher que não traiu? Né? Podemos dizer que existe a possibilidade de que ela não tenha traído mesmo. Mas a maneira como ela fala, entendeu? Como se ela acreditasse que ele nunca ia desconfiar de nada e que de repente do nada ele desconfiou, entendeu? E a ausência de um arrependimento. Quer dizer, o filho da Capitu, ele tinha a fisionomia do Escobar, ele tinha o mesmo nome do Escobar, que era Ezequiel de Souza Escobar, ou seja, o nome dele era Ezequiel, assim como o nome do Escobar era Ezequiel, né? O nome dele era só Ezequiel, né? Então, assim, são muitas as situações, mas como eu já disse para vocês, se nós levarmos em consideração a semelhança do filho, né, da Capitu, que se parece mais com Escobar do que com o Bentinho. E se nós levarmos em consideração a infertilidade do Bentinho, ou seja, de que o Bentinho e ela tentaram ter filhos durante uns 2 anos, 2 ou 3 anos, e não conseguiram nada, né, e de repente o Escobar aparece e pum, ela aparece grávida do nada. Se nós levarmos também em consideração o fato de que seguido ela estava na casa, de que seguido o Escobar estava na casa dela, sem o Bentinho saber. Então há uma grande possibilidade de que de fato a Capitu tenha traído o Bentinho. Por outro lado, se nós levarmos em consideração a promessa que o Bentinho e a Capitu fizeram quando eram mais novos, de que a partir da hora em que um desconfiasse do outro, a relação dos dois teria chegado ao fim, então nós devemos entender que, perante o romantismo, a Capitu já não era mais a esposa do Bentinho, a partir da hora em que o Bentinho passou a ter os seus primeiros ataques de ciúme. Por mais que ela fosse a esposa dele no papel, ela não era mais a esposa dele na arte romântica, no coração, no romantismo literário. Ela era apenas uma espécie de companheira perante os olhos do romantismo. Porque para o romantismo, uma mulher só é de fato considerada casada com o marido enquanto houver amor e enquanto os dois não desconfiarem um do outro. A partir da hora em que surge a desconfiança e a ausência de amor, termina o casamento. Mesmo que eles ainda se mantenham juntos no papel, casados no papel, tudo direitinho. Então, por essa lógica, a Capitu deixou de ser a esposa do Bentinho a partir da hora em que o Bentinho teve as suas primeiras desconfianças dela, talvez antes mesmo de se casarem, naquelas desconfianças que de vez em quando o Bentinho tinha. Então, pela lógica, ela não traiu ele porque ela já não era mais a esposa dele há muito tempo, mesmo estando no papel escrito que ela era a esposa dele. Entenderam a lógica? Então, por isso que é um texto bem complexo, se você parar para pensar. Digno de nota também é que nós,
é que questionamos de fato se o Bentinho foi traído ou não pela Capitu. Mas o Bentinho, ele termina o texto dizendo que de fato ele foi traído, dizendo que de fato a fisionomia do filho dele, o Ezequiel, era a mesma fisionomia do Escobar, mesma fisionomia, tudo igual, entendeu? Então quer dizer que pro Bentinho não havia a mínima dúvida de que a Capitu tinha traído ele. Entendeu? Então, essa é uma pergunta que nós fazemos, nós os leitores fazemos, se ela traiu ou não o Bentinho, mas não é a pergunta que o próprio Bentinho se faz. A grande resposta do Bentinho é: fui de fato traído pela Capitu. Simples assim. Entendeu? Mas existe uma lógica que é a seguinte, para deixar o texto ainda mais complexo. Não se esqueçam que isso daqui é o diário. Né, o diário do Bentinho, tá? E o Bentinho, ele tinha vários ataques de ciúme desde quando era novo. Então, se você leva isso em consideração, que isso daqui é o diário do Bentinho e que ele se sentia, ele era ciumento, então tu tem exatamente a seguinte consideração: isso daqui é o diário de um homem que se sente traído. E que a mulher, a traidora, já morreu há muito tempo, né? E que ele agora está sozinho, com 50 anos de idade, morando numa casa, num lugar chamado Engenho Novo, e não em Mata-Cavalos, que era onde ele e a Capitu moraram durante anos, né? E que agora ele está sozinho, sem amigos, sem família, sem ninguém, só com as recordações do passado, sentindo-se traído, né? Relembrando a época em que ele foi traído pela Capitu. Mas isso é algo da mente dele. Talvez ele nunca tenha sido de fato traído pela Capitu. Em determinado momento, aparece o Bentinho ouvindo uma fada falando com ele. O que pode significar que o Bentinho talvez sofresse até mesmo de algum tipo de distúrbio psicológico, entendeu? Talvez ele tivesse visões e coisas do gênero. O que prejudica ainda mais, né, a credibilidade do texto dele em relação à traição. Talvez ele nunca tenha sido de fato traído talvez a Capitu nunca de fato tenha traído ele. Talvez ele de fato nunca tenha sido traído. As mortes que tiveram, e agora vocês vão entender assim a grandeza desse texto. Assim, ó, o Bentinho, né, o Machado de Assis, enfim, o Machado de Assis, ele matou todos os personagens, restando só o Bentinho. E aí tu começa a ver os personagens morrendo de um em um. O primeiro personagem mesmo que morreu, pela lógica, foi o próprio pai do Bentinho, que morreu quando ele ainda era muito novo, tinha uns 2 anos de idade, por aí. Era muito novinho. Depois, né, já na idade mais jovem, o próximo a morrer foi o Manduca, um amigo, né, que o Bentinho tinha e que sofria de lepra. O próximo amigo, o próximo personagem que morreu, né, conhecido do Bentinho, foi o próprio Escobar, né, que supostamente foi o homem com o qual a Capitu se apaixonou e traiu o Bentinho com ele. O Escobar, ele morreu, né, numa catástrofe nadando, né, e acabou se afogando, né? Ele estava nadando em alto mar, assim, aí acabou se afogando, tá certo? E a morte do Escobar é retratada no capítulo 121 da obra Dom Casmurro. A Sancha, que foi a esposa do Escobar, ela aparece como não estando morta, quando o Dom Casmurro, já velho, escreveu essa obra, tá certo? Ela aparece na obra 129 como ainda estando viva, envelhecendo, sem marido nem filha, tá certo? Porque a filha dela, a Sancha, teve um filho com o Escobar, mas essa filha acabou morrendo. Então ela ficou sem o Escobar e sem a filha. A Sancha terminou sozinha, assim como o Dom Casmurro. No capítulo 142, aparece a mãe do Bentinho morrendo, a Dona Glória morrendo. No capítulo 143, tá, aparece o José Dias, né, que amava superlativos, amava falar tudo em íssimo, íssimo. Ele morreu no capítulo 143. No capítulo 145, aparece a prima Justina, a chatinha aquela,
que parecia mais uma irmã chatinha do Dom Casmurro do que uma prima, né? Morava junto praticamente com ele. Ela aparece morrendo nesse capítulo. No mesmo capítulo em que a prima Justina morre, ou seja, o capítulo 145, a Capitu também morre. Sobre a Capitu, o Bentinho escreve apenas o seguinte: a mãe, creio que ainda não disse que estava morta e enterrada. Estava. Lá repousa na velha Suíça. Ou seja, quando o Bentinho descobriu que a Capitu, ou desconfiou, enfim, que a Capitu tinha traído ele e disse isso para a Capitu, ele fez com que a Capitu e o filho dela, o Ezequiel, embarcassem em uma viagem para Suíça. E de vez em quando o Dom Casmurro fazia de conta que estava indo para a Europa para visitar a esposa, para que todos os amigos dele achassem que ele estava indo visitar a esposa, mas na verdade ele nem chegava perto da Suíça, entendeu? Era só para manter as aparências. Então, mais tarde o filho da Capitu, né, o Ezequiel, cujo nome é o mesmo nome do Ezequiel Escobar, o amigo de seminário do Bentinho. O Ezequiel, ele morre de febre tifoide, tá? Ele morre de febre tifoide e foi enterrado nas imediações de Jerusalém, onde os dois amigos da universidade lhe levantaram um túmulo com essa inscrição, tirada do profeta Ezequiel em grego: tu eras perfeito nos teus caminhos. Mandaram-me ambos os textos, grego e latino, o desenho da sepultura, a conta das despesas e o resto do dinheiro que ele levava. Pagaria o triplo para não tornar a vê-lo. Como quisesse verificar o texto, consultei a minha Vulgata, a Bíblia em latim, e achei que era exato, mas tinha ainda um complemento: tu eras perfeito nos teus caminhos desde o dia da tua criação. Parei e perguntei calado: quando seria o dia da criação de Ezequiel? Ninguém me respondeu. Eis aí um mistério para juntar aos tantos deste mundo. Apesar de tudo, jantei bem e fui ao teatro. Quando o Ezequiel morreu, tá, o filho da Capitu morreu, ele foi o último personagem de fato a morrer, tá? Todos os personagens morrem, só com exceção da Sancha, a esposa do Escobar, e o próprio Dom Casmurro, né? Então só ficam esses dois personagens, o Dom Casmurro e a Sancha. Por que então que os dois não se casaram? Não sabemos, né? O texto não nos leva a esse, não nos autoriza a ir tanto, né? Mas o máximo que podemos dizer é que a Dona Fortunata, né, foi uma também das primeiras a morrer. A Dona Fortunata foi a mãe da Capitu, né? O Pádua também chegou a morrer, né, em determinado momento. Morreu a Dona Glória, que era a mãe do Bentinho. Morreu o tio Cosme. Morreu o José Dias. Morreu a prima Justina. O Marcolino não aparece morrendo, mas como já era velho, né, quando o Bentinho era novo, sugere-se que ele tenha morrido também já. Então todos morrem, com exceção do Dom Casmurro e da Sancha. A Sancha vai para bem longe, né? E fica só o Dom Casmurro. Então tu tem assim, ó, cenas, por exemplo, em que o Dom Casmurro, ele se lembra, né, do pai da Capitu, com os canarinhos, os passarinhos, né? Porque aparece aqui canarinhos no texto. Passarinhos, canarinhos, enfim, cantando, piando, fazendo barulhinho, enfim. E, né, é algo interessante porque tu pensa assim, ó, um homem velho, né, relembrando o passado, relembrando toda aquela vida. Se tu parar para analisar, se tu ler todo esse texto com calma, tu vai ver vida ao longo de todo esse texto. Tu vai ver ação, tu vai ver personagens agindo, pensando, refletindo, vivendo. E de repente, o Dom Casmurro, com 50 anos de idade, tá lá sozinho, dentro da casa dele, escrevendo essas memórias, relembrando como a vida era interessante, era ativa, era cheia de aventuras. A própria traição, de alguma maneira, foi uma espécie de aventura vivida por ele, né? E de repente agora se torna essa coisa calma, mansa. Ele diz que depois que ele ficou sozinho, né, que agora todos os personagens morreram, só ficou ele, né, só ele e a Sancha, mas como eu já disse, a Sancha foi para algum lugar bem distante dele e ficou só ele sozinho. Depois que ele ficou sozinho, que todos os personagens morreram, né, amigos dele morreram, todos os amigos dele morreram, todos os familiares dele morreram, todos os conhecidos dele morreram, só ficou Dom Casmurro sozinho dentro de uma casa que é apenas uma imitação da casa que ele morou durante anos, tá?
Porque ele disse que ele chegou aí para aquela casa de novo, né? Mas que ele já não reconhecia mais nada lá. Tudo estava diferente, tudo estava mudado. Novas plantinhas tinham nascido, as velhas tinham sido cortadas, o poço estava totalmente diferente. Ele disse que era como se a casa estivesse dando um fora nele, estivesse mandando ele longe, né? Porque nada mais era igual. Então, quer dizer, é um saudosista. O Dom Casmurro é um saudosista. O narrador, que é o próprio Dom Casmurro, o narrador que constrói o texto ao longo da narrativa, ele é um saudosista. Uma pessoa velha, com saudade da infância, com saudade da adolescência, com saudade da mulher, mesmo que tendo traído ele, com saudade do filho, mesmo que não fosse o filho legítimo dele, mas que sempre amou ele como pai, com saudade do tio Cosme, com saudade da mãe dele, a Dona Glória, com saudade do José Dias, com seus superlativos, com saudade do Pádua, né? E dos passarinhos que Pádua tinha em casa, né? O Pádua era o pai da Capitu. Com saudade da Dona Fortunata, que várias vezes viu, né, o Dom Casmurro meio que se declarando para Capitu, sem saber o que estava acontecendo, achando que era só uma brincadeira, né, de dois jovens. Então, quer dizer, imagina a cena, assim, entendeu? Tu viver tudo isso, tudo que está escrito aqui nesse texto, tu viver tudo. De repente, tu está sozinho, no silêncio, sem amigos, sem família, sem ninguém. Entendeu? É isso que eu queria que vocês entendessem quando vocês forem ler esse texto. Leiam esse texto por essa ótica. Estou lendo as anotações de um homem que perdeu tudo e ficou sozinho, né? Então, é um texto triste. Se tu for analisar o texto Dom Casmurro, é um texto muito triste. Entendeu? É interessante que o Dom Casmurro, depois de um tempo, né? Depois de um tempo, o Dom Casmurro, ele tentou namorar, né? Já com uma certa idade, uns 40 anos por aí, tentou arrumar umas namoradas jovens para ele, mas ele disse que nenhuma delas aturou ele. Nenhuma delas aturou por muito tempo. Algumas prometiam que iam voltar no outro dia, mas não voltavam. Outras nem prometiam, né? Então, quer dizer, ele na opinião dele mesmo, ele se tornou uma pessoa velha e ultrapassada. Né? Aquele texto que ele cita de Ezequiel, né, é um texto relacionado à queda de Lúcifer, tá? A teologia cristã, ela considera aquele texto como sendo o texto da queda de Lúcifer, em que o narrador ele cita, né, como caíste, ó estrela da manhã, filha da alva, né? Então, perfeito eras em todos os teus caminhos. Quer dizer, esse texto de Ezequiel, né, é um texto relacionado à queda de Satanás. Então, na brincadeira, né, o Dom Casmurro ele está chamando o filho da Capitu de Satanás aqui. Entendeu? É uma maneira de dizer que esse filho foi um diabo, foi a prova da traição, né? E por isso foi o diabo. Só que, na verdade, se tu parar para analisar, o menino amava, né, amava o pai. Mesmo o pai não sendo pai, quer dizer, o Ezequiel amava o Bentinho, mesmo que o Ezequiel não fosse filho do Bentinho, o Ezequiel não sabia disso, ele achava que de fato ele era filho do Bentinho, porque ele nem chegou a conhecer o Escobar, né? O Escobar morreu quando ele era muito novo ainda. A Capitu sempre ensinou para ele que ele era o filho do Bentinho com ela, né? Então ele sempre chamou o Bentinho de papai e a Capitu de mamãe, né? E de alguma maneira aquele filho, né, o Ezequiel, ele trouxe a revelação da traição. Então parece muitas vezes que o Bentinho queria continuar sendo traído desde que não soubesse que estava sendo traído. Então, ao nascer aquela criança, ela se torna a revelação de uma traição oculta e, consequentemente, pro Bentinho se torna o demônio, né, o diabo. Então é uma coisa engraçada isso, se tu parar para analisar. Uma última coisinha para a gente falar sobre esse texto, né? Eu vou deixar escrito aqui no algumas coisas assim, na parte aqui das, né, me esqueci o nome, mas eu vou deixar aqui embaixo, né, na descrição, né, o capítulo e o versículo citado por Ezequiel. Uma co última coisinha para a gente, citado por Bentinho, na verdade, uma última coisinha que a gente deveria de ver aqui é o seguinte, ó, a forte presença, tá, de mitologia grega, romana e também de versículos da Bíblia. O Dom Casmurro, talvez das obras, né, do Machado de Assis,
Talvez seja a obra que mais contém versículos da Bíblia e citações diretas e indiretas da Bíblia, às vezes citações indiretas, apenas a ideia, outras vezes citações diretas mesmo, citações assim diretas mesmo, e também de mitologia grega e romana. Né, entendeu? Ele cita nomes de deuses gregos, ele cita nomes de deuses romanos, então ele faz uma mistura bem interessante, assim, ele enriquece, né, a narrativa com mitologias e com religiosidade, né? É digno de nota também que a religião na época do Machado de Assis, a religião predominante no Brasil na época do Machado de Assis era o catolicismo, né? Então tu vai ver situações da Bíblia e questões envolvendo seminário, envolvendo padre, envolvendo questões relacionadas ao catolicismo mesmo, entendeu? Então é muito interessante essa obra, entendeu? Ela é uma obra que vale a pena ser lida, vale a pena ser analisada, né? Por isso que as crianças, né, quando eram pequenas, né, o Bentinho e a Capitu, eles brincavam de igreja, né, com direito a sacristão, padre, enfim, porque era a religião predominante no Brasil naquela época, o catolicismo, né? Então, quer dizer, é uma obra fantástica, entendeu? É uma obra fantástica, vale a pena ser lida, vale a pena ser estudada, vale a pena ser analisada. Então, é uma obra bem complexa. Tá, eu tentei trazer aqui a maior parte possível que eu pude da complexidade desse texto. Certamente não consegui fazer. Deu um vídeo de quase 1 hora de duração, né? Mesmo eu sabendo que eu não consegui trabalhar toda a complexidade desse texto. É um texto bastante irônico em alguns aspectos, né? Tem, por exemplo, quando o Bentinho está no seminário, todos os sábados ele voltava para casa para rever a mãe, né? E a prima Justina estava lá. Então, uma vez ele se perguntou: e a Capitu, onde é que tá? Aí a prima Justina respondeu: ah, ela deve estar namorando algum outro por aí. E aí o Bentinho diz, né, que naquele momento ele sentiu vontade de fazer com que ela se arrependesse daquelas palavras, né? Ele disse que se ele tivesse uma espingarda na mão, ele ia dar um tiro nela. Então, quer dizer, ele ironiza, entendeu? Ele zomba, ele ironiza. É um texto irônico, é um texto que muitas vezes tu dá risada, às vezes tu dá risada lendo esse texto, às vezes tu te entristece lendo esse texto. Às vezes tu te coloca no lugar de uma pessoa, né, cheia de saudades da infância, da adolescência, cheia de saudades da juventude, uma pessoa solitária que agora está velha e sozinha, escrevendo esse texto. Quer dizer, então muita coisa entra na tua cabeça quando tu lê a obra de Dom Casmurro e tu te aprofunda nela, tu vive ela, assim, muita coisa mesmo. Então leiam essa obra, entendeu? Leiam essa obra. Muitas vezes a gente valoriza a literatura alemã, literatura russa, a gente lê Dostoiévski na literatura russa, a gente lê Tolstói na literatura russa, a gente lê Goethe, né, na literatura alemã, a gente lê Franz Kafka na literatura alemã, a gente lê Camões na literatura lusitana, a gente lê, sabe, tantos autores assim de outros países, e a gente se esquece que o Brasil, ele tem uma literatura fantástica nele também, que a gente precisa aprender a valorizar. É interessante assim, ó, que quando as pessoas elas vão para outros países, é muito comum elas descobrirem nesses outros países bibliotecas com uma ala, uma parte da biblioteca dedicada só à literatura brasileira. Né? Na Alemanha isso acontece, na França isso acontece, nos Estados Unidos isso acontece, em vários países do mundo. Tu entra numa biblioteca assim, tá lá, literatura brasileira. E uma das obras que eles vão ter é essa daqui. Entendeu? É interessante também que um dos aparece aqui, né, nesse textinho em determinado momento, que Ellen Caldwell, né, ele é um Ellen Caldwell e Roberto Schwarz, né, dois estrangeiros que são especialistas em Machado de Assis, quer dizer, duas pessoas dos Estados Unidos, se eu não me engano, que são especialistas em Machado de Assis. Quer dizer, eles não são brasileiros, eles não nasceram no Brasil, eles são lá dos Estados Unidos da América, entendeu? Falantes da língua inglesa, não falam provavelmente nada de português, é possível que até falem, né, para estudar as obras machadianas. Quer dizer, eles estudam Machado de Assis, eles estudam literatura brasileira. E nós aqui no Brasil muitas vezes não valorizamos isso, entendeu? Os outros lá do estrangeiro, lendo a nossa literatura, valorizando a nossa literatura, fazendo trabalhos acadêmicos sobre a nossa literatura, fazendo artigos científicos sobre a nossa literatura, e nós deixando a nossa literatura brasileira de lado. Entendeu? Quer dizer, tem coisas que não dá pra gente entender.
Então, vamos valorizar a nossa literatura brasileira, vamos valorizar Machado de Assis, vamos valorizar Joaquim Manuel Macedo, vamos valorizar Jorge Amado, vamos valorizar Fernando Pessoa, vamos valorizar, né, Patativa do Açaré, vamos valorizar, né, vários autores, né, vamos valorizar a literatura brasileira, né, vamos valorizar Machado de Assis, né, vamos valorizar Mário Quintana, enfim, vamos valorizar a literatura brasileira. Essa é a minha sugestão. Eu quero encerrar esse vídeo dizendo: valorize a literatura brasileira. Leia Machado de Assis, leia autores brasileiros. Tá certo? Então, tá aí mais um livrinho para nós. Dom Casmurro, escrito pelo grande escritor Machado de Assis. Então, compartilhe esse vídeo, dê o seu joinha, se inscreva, comente, divulgue, participe. Um forte abraço, até mais.